chamado para gerar coisas para esse tempo. A palavra fala a respeito daqueles que com dores de parto aguardam, esperam, geram no Senhor coisas no reino espiritual com gemidos inexprimíveis. O Senhor intercede por nós porque nós estamos gerando no Espírito. Oh, a nossa geração é uma geração que vai dar filhos. A nossa geração é uma geração que tem amadurecido para poder também gerar filhos. Oh, se você sente isso no seu interior, da vazão, libera o som, libera os gemidos inexprimíveis do que o Senhor está gerando em nós nesse tempo, nessa geração. Oh, dizemos sim, Pai, nós...
Tu és o único rei, Jesus. Tu és o rei sobre todos os reis. Tu és o Senhor dessa nação. Tu és o Senhor das nações. O teu povo vive por ti, Jesus. Gera em nós a realidade futura no hoje. Toda autoridade no céu e na terra é sua, Jesus. Tudo é teu, Rei da glória, Rei dos reis e Senhor dos senhores, Altíssimo Deus. Porque um menino vos nasceu, um filho se vos deu, e o governo está sobre os seus ombros, e o seu nome é maravilhoso, Conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade. E compraste para ti todo povo, língua, tribo e nação, tudo é teu, Jesus. Rei da glória, Rei da glória. Deus te fará gerar. Cante, ó estéril, cante ao Senhor. O Senhor teu Deus te fará gerar. Cante, ó estéril, cante.
gerar.